Na semana passada eu terminei a aula, né, dando a definição do que vem a ser o determinante, né? O determinante, Só relembrando aqui, né? Da aula passada. Isso aqui é a matriz. Matriz A, raiz de J, N por N, né? O determinante dela, né, dessa matriz, é por definição um somatório bem esquisito, né, de um fator que é, na realidade, um sinal da permutação, e você aparece multiplicações, né? A1, J1, até chegar a N, JN, né? Sendo J1, JN, né? Essa N aqui fazendo parte das permutações de N elementos, né? E esse delta P corresponde ao sinal da permutação, tá? Sinal da permutação. Que é P, né? P. Sinal da permutação. Bom, isso aqui só vai indicar qual vai ser o sinal que vai aparecer aqui na frente. Né? Se é positivo ou negativo, de acordo com a paridade, né? Se a permutação ela é par ou se a permutação ela é ímpar, né? Lembrando que uma permutação, eu tenho uma ênupla aqui de 1 até N, né? 1, 2, até chegar ao N, né? Você tem uma permutação J1, J2 até JN, né? Tem uma relação com uma aplicação bijetiva de uma N, né, até J1, JN. Na realidade, os elementos que aparecem aqui, né, esses J aí são um elemento ali dentro daquela sequência ali em cima, né, apenas um, né, de forma biunívoca. A gente vai identificar a paridade de acordo com a quantidade de trocas, né, ou de retornos, melhor dizendo, né, com o objetivo de transformar essa permutação na permutação original, né? Se você tem um número de trocas ímpar, então a permutação é ímpar. Se você tem um número de trocas par, então a permutação é par, né? Então, sendo a permutação par, nós definimos o delta P mais, ou seja, positivo. Se é da permutação ímpar, o delta P é menos negativo, né? A gente poderia colocar de uma forma mais, digamos assim, numérica, né? Através de menos 1 elevado a um K, né? Onde o K corresponde ao número de trocas que você precisa para retornar a permutação crescente, né, de 1 até N, né? E aí, sendo par, menos 1 elevado a N vai dar mais 1, sendo ímpar, menos 1 elevado a K, perdão, vai dar menos 1, ou seja, também poderia ser visto dessa forma também. Mas enfim, isso aqui é apenas para acrescentar um sinal, né, na frente daquelas parcelas que são produtos, ok? Bom, vamos fazer algumas observações sobre essa definição. A primeira observação é que podemos definir, na realidade, a primeira observação é o seguinte, não é bem essa. A primeira observação é em cada
cada produto, né? Produto A1J1, né? ANJN, né? Existe um fator de cada linha, da matriz, e que são dois a dois situados em colunas distintas. Mas também pode ser visto de outra forma. A gente pode ver, existe um elemento de cada coluna, e que são dois a dois situados em linhas distintas. Tá? O determinante tem essa característica de que você observa o comportamento de linhas e colunas. Ele vai varrer, né, os elementos da linha, né, e os elementos da coluna, tomando todos de uma forma por completo. Então, vamos ver, por exemplo, aqui. Vamos pegar uma situação aqui. Vamos pegar, por exemplo, para entender o que eu estou querendo dizer. Se eu olho essa matrizinha aqui, A11, A12, A13, A21, A22, A23, A31, A31, A32, A33. Ok? Quais são os produtos que eu vou considerar no determinante? Então, o determinante eu vou ter que pegar, né, produtos de 3 em 3 elementos. Bom, eu posso começar aqui pelo A1, né? Então, vamos lá. Depois eu vejo quais sinais que eu vou colocar. Então, eu vou ter A11, que eu peguei esse elemento dessa linha, tá? Então, os próximos elementos também não podem pertencer a essa coluna. Eu parto para outra coluna e parto para outra linha. Se eu olhar das colunas que estão faltando e das linhas que estão faltando, me resta esse quadradinho aqui, né? Aí eu vejo, quem é o próximo elemento que eu posso considerar? Ah, então na linha 2, como eu tenho que pegar da linha 2, que está falando ali, eu vou escolher entre o A22 e o A23. Então, eu escolho o A22, por exemplo. Mas eu poderia ter escolhido o A23. Né? Tem essas duas opções. Se eu escolher o A22, eu já matei tanto a linha 2 e a linha 1, coluna 1, coluna 2. O que vai me sobrar é quem? É o A33. Então, eu tenho que encaixar aqui o A33. Da mesma forma, aqui eu vou ter que encaixar o A32. Ok? Bom, já peguei todas as opções para o primeiro elemento aqui, o A11. Tá? Então, agora eu vou para o segundo elemento, que é esse aqui. Tá? Bom, esse é o elemento da linha 1, que eu vou encaixar aqui. Tá? Bom, retirando a linha... Tem alguém para entrar? Tem, né? Isso, Isabelle. Retirando a linha que ele está localizado e a coluna está localizada, pô, sobra esses dois, né? Esses quatro elementos. Aí eu parto para a segunda linha, que a primeira linha já morreu. Na segunda linha eu tenho duas opções. Eu tenho o A21 e eu tenho o A23. Vamos lá. A21, né? Aí eu tenho o A11,
um A, dois, três. Aqui. Bom, aí eu escolhendo o A, um, dois, com A, dois, um, né? Bom, já eliminei essa coluna, já eliminei essa coluna, já eliminei essa linha, já eliminei, sobrou somente o A, 3, 3. Né? E aqui, obviamente, se eu usei esse, o que vai me faltar aqui, que seria quem? Seria o A, 3, 1, que é o que está faltando. Né? Professor? O A, 3, 3, A, 3, 1. Oi? Só um minuto, deixa eu trabalhar o senhor. O senhor pode me aceitar rapidinho que eu vou mudar de aparelhagem? Não entendi. Eu vou precisar mudar de aparelhagem, então vou precisar sair desse aparelho para ir para outro. Tudo bem, vai lá, mete bronca. Alguém me avisa quando você estiver pedindo para entrar. Tá? Já pedi para entrar. Tá. Pode sair, sai e entra no outro. Obrigado, professor, deixa eu atrapalhar a aula. Ah. Já foi? Bom, já fechei o primeiro elemento, já fechei o segundo, agora vou para o terceiro, que seria quem? A, 1, 3. Bom, elimina a linha, elimina a coluna, sobra esses quatro elementos, né? Na segunda linha eu tenho duas opções, eu tenho o A, 2, 1 e eu também tenho o A, 2, 2. Tá? Bom, se eu escolher o A, 2, 1, obviamente eu vou ter que escolher o A, 3, 2. E se eu escolhi o A, 2, 2, obviamente eu vou ter que escolher o A, 3, 1. Tá? E aí, me forma todas as permutações possíveis. Entre elas, tem permutações pares e tem permutações ímpares. Né? Que aí a gente tem que saber qual é a paridade. Obviamente aqui eu tenho zero de permutação, então aqui é positivo. Né? Aqui, 1, 2, 3, tá vendo? Está na ordem certinha. Aqui agora está 1, 3, 2. Eu tenho que fazer uma troca para voltar. Houve só uma troca aqui, então aqui é negativo. Né? Aqui eu tenho. Aqui está errado, né? A, 1, 2. Isso, professor, aí é A, 1, 2. A, 1, 2 aqui. É A, 1, 2. Também tem A, 1, 2. Bom, aqui eu tenho A, 1, 2 e aqui eu tenho 2, 1, 3. Então, basta trocar 2 com 1. Então, aqui também é negativo. Tá? Aqui eu tenho A, 1... Aqui tem um A, faltou A. A, 1, 2, 1, 2, 3. Aqui eu tenho 2, 3, 1. Bom, eu vou ter que fazer duas trocas, né? Por exemplo, troco 1 com 2 e o 2 vem para cá, que eu vou ter que trocar com 3. Então, são duas trocas, então é par. Aparece baixo, né? Aqui eu tenho 1, 2, 3, aqui eu tenho 3, 1, 2. Eu vou ter que trocar 1 com 3, depois o 3 com 2. Então aqui é par também. Já foram 3 positivos, 2 negativos, aqui obviamente vai ter que ser negativo. Mas vamos verificar, né? Vamos verificar. 1, 3, 2, 3, 2, 1. Basta trocar 1 com 3. Se eu trocar 1 com 3, já volta na posição original, então tem que ser negativo, tá? Então, essa observação é interessante, né? Porque tanto no sentido, né, de você observar as colunas, as linhas, as colunas também. Então, em cada produto desse aqui tem um elemento de cada linha e também tem um elemento de cada coluna, sempre. Só um. Tá? Então, esse aqui é o elemento da primeira linha, que é também da primeira coluna. Esse aqui é o elemento da segunda linha, que é também da segunda coluna. Esse aqui da terceira linha e da terceira coluna. Aqui é o elemento da primeira linha e da primeira coluna. Aqui é da segunda linha, da primeira coluna já morreu, aqui da terceira coluna. Então aqui é da terceira linha e da segunda coluna. Sempre tem um elemento de cada linha e um elemento de cada coluna. Ok? Então, essa é a primeira observação, tá? E devido a isso, né, de acordo com essa propriedade, com essa característica determinante, nós podemos, né,
redefinir, né? Podemos definir o determinante de outra forma. Ou seja, aqui eu considerei as permutações do segundo elemento. Eu poderia ter colocado as permutações do primeiro índice. Ou seja, podemos definir o determinante de A como sendo somatório de delta P. Em vez de eu colocar os J, eu coloco I1, 1. I2, 2. Até IN, N. Ou seja, eu modifico de acordo com o primeiro índice, né? E a expressão segue a mesma linha. J1, JN, JN, I, né? I1 até IN, né? São permutações, fazendo parte do P, e aqui de novo delta P. É o sinal. Então, tanto faz eu ter esse formato ou esse formato, que o resultado é o mesmo. Ok? Muito bem. Agora podemos raciocinar de acordo com as propriedades, né? Sobre as propriedades de determinante. Alguém deseja tirar um print disso aí? Eu vou apagar. Propriedades. As propriedades. Sempre são úteis, né? A gente saber as propriedades. Primeira propriedade. Uma linha ou uma coluna é de uma matriz quadrada, né? De uma matriz quadrada é inteiramente nula. Então, a matriz A, rotação A, é inteiramente nula, então o determinante de A tem que ser zero. Tá? E a justificativa é, obviamente, pelo que eu acabei de falar, tá? Em cada produtinho, né, todos aqueles produtos que aparecem, tem que ter um elemento de cada linha e também um elemento de cada coluna. Se tem que ter um elemento de cada linha, tá, se aquela linha for inteiramente nula, então em todos os produtinhos vai ter um zero no produto, vai ter um zero na multiplicação, né? E aí o resultado vai dar zero, todas as multiplicações dão zero e a soma de zero é zero, né? Da mesma forma, se a coluna está inteiramente nula e em cada produtinho daquele tem que ter um elemento de cada coluna, então cada produtinho daquele vai ter um fator zero. E aí, tendo um fator zero, todos os produtos são zeros, né? Ou seja, a soma de zero é zero, ok? Então, se a matriz tem uma linha nula ou uma coluna nula, acabou, né? O determinante é zero. Segunda, que também é a consequência do que eu acabei de falar, né? O determinante de uma matriz A se iguala ao determinante da matriz transposta, né? Justamente porque, se você olhar essa definição e a outra definição, é exatamente a característica de transposição, né? Quando você faz a transposta de uma matriz,
os elementos, as linhas viram colunas, né? Então, na realidade, é como se tivesse feito uma adaptação, né, do determinante original para o determinante da matriz transposta, tá? Ou seja, o resultado é o mesmo. Então, é justamente a consequência das duas definições. É consequência dos dois formatos, né? Da definição. Os dois formatos de definição. Terceira. Se multiplicarmos uma linha de A por uma constante K, então formando uma matriz B, ficamos, né, uma linha ou coluna, né? Pode até colocar aqui, ou coluna, tanto faz. Uma linha ou coluna de A por uma constante K real, né, complexa também, formando uma matriz B, então o determinante dessa nova matriz, que é a matriz B, vai ser K vezes o determinante da matriz original A. Mais uma vez, isso é consequência daquele fato, né, de que em cada produto tem um elemento de cada linha e também um elemento de cada coluna. Se você multiplicou uma linha inteira por K, né, então aquele Kzinho ele vai entrar em todos os produtos que aparecerem, junto com aquele elemento que vai ter que participar, né? Porque quando você pega lá, você fez a linha K, ou a coluna, né? A linha K, você pegou K e multiplicou a linha R, tá ok? E aí você jogou no lugar da linha R, né? Aqueles elementos, né, que eu tinha aqui, A, linha R, né? A, R1 até o A, R, N, vai virar K, A, R1 até chegar o K, A, R, N, né? Então, esse indivíduo aqui, ele vai estar em um produto. O outro vai estar em outro produto. O seguinte, em outro produto. Ou seja, no final das contas, aquele somatório, né, que você vai fazer, delta P, né, A, digamos aqui, aquele formato que eu coloquei. A1, J1, até A, N, J, N, esse somatório aqui, algum indivíduo aqui dentro, e somente um, vai ter o K junto,
Então isso aqui, né, quando eu coloquei aqui dentro, o ar, o AR, né, vai aparecer aqui, o AR, né, aqui no meio tem o AR, na posição JR, multiplicado pelo K. Aparece bem aqui no meio, tá? Isso aqui vai ser o determinante da matriz B. Determinante da matriz B. Aqui no meio tem o ARJR, né? Porque eu tenho o AR1, né? Então aqui no meio tem o ARJR, que foi multiplicado por aquele K. Então esse K, ele vem para frente. Professor. Oi. Professor. Tem alguém? Estou pedindo para liberar. Tá, já deixei. Então isso aqui vai ficar somatório de K delta P A1J1 até o ARJR. Limpo, sem aquele K agora. Tá? Eu tirei aqui no meio, aqui tem um indivíduo, K ARJR. Então agora esse indivíduo já não tem mais o K. Por quê? Porque eu coloquei aqui na frente. Tá? E aí eu posso colocar em evidência. Então fica K que multiplica somatório de delta P A1J1 ARJR ANJN, né? E isso aqui na realidade é o quê? É o determinante da matriz A, ou seja, o determinante da matriz B é exatamente K vezes o determinante da matriz A. Ok? Quarta propriedade. Quarta propriedade. Trocando-se duas linhas ou duas colunas de posição entre elas, troca-se o sinal do determinante. Trocando-se duas linhas ou duas colunas, né, de ordem, de posição entre elas, a gente vai ter uma troca de sinal. Será que vocês conseguem entender por que que isso acontece? De acordo com as definições que foram dadas? Vamos tentar entender, tá? Só um momento para vocês não ficarem só observando eu falar, né? Os determinantes, o determinante, ele é definido, né, pelas permutações, né? E de acordo com as paridades dessas permutações. Então você pode ter permutações no primeiro índice, né? Ou você pode ter permutações no segundo índice, né? Porque você tem I, J, né? Então você pode permutar, né, os elementos índices primeiros, que são os I's, ou você pode permutar os índices J, tá? Então faz uma coisa ou outra, tá? Quando você troca duas linhas da matriz, né, o que que vocês acham que vai acontecer
com as paridades das permutações correspondentes. Por exemplo, se você trocar as linhas de posição, você vai estar modificando a ordem de dois índices is. Isso daqui. Está aqui, vamos ver aqui. Você tem aqui a linha 1. Quem é a linha 1? Vou botar uma linha. Aqui está 1, 1 até A, 1N. Aí vem aqui o A, R, 1 até o A, R, N. Aí mais embaixo vai aparecer o A, S, 1 até o A, S, N. E a última linha, A, N, 1 até chegar o A, N, N. Digamos que eu resolva trocar a posição entre essas duas aqui. Tá? Troquei a posição dessas duas. Então significa que o meu índice I, ele vem J, S, ele vem para cá, e o meu índice R, ele vem para cá. Ou seja, eu troquei a posição de dois índices. Né? Dos primeiros. Dos primeiros índices. Se eu trocar duas linhas. Né? E aí, eu vou olhar as permutações dos I's, né? São aquele formato. A, I1, 1, até chegar a IN, N. Ou seja, isso aqui, né? I1 até o IN, né? É uma permutação dessa sequência aqui. 1 até N. Tá? Professor, rapidinho. Bom, como eu estava falando, né? Se você troca de posição entre duas linhas, por exemplo, né? O que, que vai acontecer? Quando eu olho esses produtinhos, né? Onde eu tenho nos primeiros índices, né? A permutação, né? Dois segundos, os segundos vão estar na ordem certinha, de 1 até N, mas o primeiro índice tem uma reordenação, tem uma permutação desses mesmos elementos. Aí o que acontece? Se eu troco de posição dois indivíduos, né? Duas linhas, aquela coluna ele vai permanecer a mesma, não vai modificar, ela vai continuar sendo aquela coluna, né? Todos eles vão estar naquela coluna, normalmente, não vai mudar a coluna. O que vai modificar de posição são os índices da linha. Então, eu vou ter uma troca de um determinado índice aqui, de dois índices de posição, naquela permutação. Vai trocar de posição. E aí, o que acontece com a paridade quando eu faço aquela troca? O que acontece com a paridade? O que vocês acham? Vamos lá, gente. Eu quero que vocês entendam, né? O que, que é a paridade? A paridade de uma permutação. A paridade é de acordo com a quantidade de trocas que você precisa fazer para voltar à sequência original. Se você faz uma quantidade de trocas pares, então é uma permutação par. Se é uma quantidade ímpar, é uma permutação ímpar. Então, uma permutação ela pode ser par ou ela pode ser ímpar. Isso aqui é a paridade da minha permutação. Ou ela é par ou ela é ímpar. Se eu troco dois indivíduos aqui de posição, o que, que vai acontecer com a paridade? A paridade é ímpar. É ímpar? Pensa bem. Se a minha permutação original, que estava ali, eu não modifiquei, está ali, a minha permutação, ela for uma permutação par,
Se eu troco duas de posição, ela vai se transformar numa? Vai ser ímpar. Isso. Vai ser ímpar, né, professor? Exatamente. Agora, se ela já era ímpar... Ah, ela vai ser par. Muito bem. Então, se eu troco, se eu faço a troca de duas linhas de posição, o que que acontece com as paridades? Elas trocam sinal. Elas trocam sinal, ficam ímpar. Elas ficam invertidas. O que era par vira ímpar, e o que era ímpar vira par. Não é isso? Concorda ou não? Concordo. Beleza. Concordo, bom, se a permutação era par, o que estava na frente era mais, não era mais? Sim. Aí ela vai virar ímpar. Quem é que vai lá para frente? O menos. Se ela era ímpar, quem estava lá na frente era quem? Era menos. Menos. Se ela vai virar par, vai virar mais. Vai virar mais. O que que acontece no final das contas? Muda o sinal de todos os produtos. Se muda o sinal de todos os produtos, o que que vai acontecer com o sinal determinante? Ele também vai mudar. Vai mudar o sinal. Entendeu? Então, a justificativa disso é exatamente isso. Por quê? Vamos lá, vamos justificar. De fato, ao se trocar duas linhas de posição entre si, então as permutações todas, melhor dizendo, né? Todas as permutações trocam de paridade. Logo, o delta P muda, né? Muda para toda permutação. Ou seja, o que era mais fica menos, o que era menos fica mais. Você muda o sinal de todo mundo, né? E aí é fato, né? Que vai acontecer exatamente isso, né? O determinante vai mudar de sinal. Ok? Então, trocou duas linhas ou trocou duas colunas. Então, por exemplo, se eu pego aqui, A é essa matriz aqui. A1, A12, A22, A13, A21, A22, A23, A31, A32, A33. Aí eu formo duas matrizes. Vou botar aqui. A matriz B. Eu venho aqui, A11, A12, A13, A21, A23, A31, A31, A32, A33. E aqui eu tenho A21, A22, A23. Ou seja, eu troquei aqui, tá vendo? Essas duas linhas. Se eu formar uma outra matriz aqui, C, aí vem aqui A1, A21, A31, A
3. A13, perdão. A13. A23. A33. A12. A22. A32. Eu troquei essas duas colunas, tá vendo? Fiz a troca dessa. Oi. Alguém querendo entrar? Pediram para ir. Então, o determinante de B, ele vai ser igual ao determinante de C, né? Que, por sua vez, aqui é menos o determinante de A. Ok? Eles acabam sendo iguais, porque eles são os opostos do mesmo determinante, que é o determinante de A. Ok? Vamos lá. Essa é a quarta. Vamos para a quinta. Quinta propriedade. Se duas linhas de uma matriz quadrada são iguais, então, ou colunas, né? Duas linhas ou colunas, né? De uma matriz quadrada são iguais, então o determinante é zero. Bom, a gente pode ver isso pela definição, mas tem um truque simples para a gente provar isso aí. Bem simples. O que que acontece? Vamos lá, eu tenho duas linhas iguais. Tá? Vou pegar aqui, tem uma matriz A, ela tem duas linhas iguais, tá? Vamos botar assim, linha R igual a linha S, ok? Na matriz A. Aí o que que eu vou fazer? Eu vou pegar a linha R, colocar no lugar da linha S, e eu vou pegar a linha S e colocar no lugar da linha R, ok? E aí vai surgir uma matriz B nova, ok? Onde eu troquei a linha R pela linha S. Entenderam? Hein, gente? Entenderam o que eu falei aqui? Eu peguei exatamente as duas linhas iguais e troquei de posição. O que que vai acontecer? Elas são iguais, então se mantém, não, professor? Exatamente, né? Ou seja, se eu fizer essa troca, linha R pela linha S e a linha R pela linha S, eu vou ter uma matriz nova, que é a matriz B. Mas essa matriz B vai ser exatamente igual a quem? A matriz A. Não é isso? Isso, só mudaria só o sinal se a gente mudasse pelo menos uma vez só, certo? Não. Eu tô trocando duas linhas de posição. É uma troca só que eu tô fazendo. Ah, entendi, certo. Beleza. Uma troca só que eu tô fazendo, tá? Não são duas trocas, não. Tá? Isso aqui tá é a modificação que eu tô fazendo, não é troca. Eu tô pegando a linha R e colocando no lugar da linha S, e tô pegando a linha S colocando no lugar da linha R. É uma troca só. Tá ok? Ok. Entendeu? Beleza. Mas com essa uma troca só, eu continuo tendo
a mesma matriz. Concordam? Concordo. Muito bem. Ótimo. Então vamos lá. Bom, se elas são iguais, obviamente o determinante de B é igual ao determinante de A, não é? Se elas são iguais, não são iguais? Sim. Né? Mas a matriz B, ela foi construída trocando duas linhas de posição, é ou não é? Sim, exato. Pelo anterior, quando eu troco duas linhas de posição, o que acontece com o sinal determinante? Ele se inverte. Então, significa que o determinante de B é menos o determinante de A. E agora? Mas, professor... Fala. Já que elas são iguais, o determinante seria o mesmo, não? Sim. Mesmo quando você troca. Mesmo quando você troca, o determinante é o mesmo. Mas, devido à propriedade anterior, por causa da troca, sim, os determinantes trocam de sinal. Vai dar uma outra matriz, basicamente? Pensa bem. Qual é? Vai ser zero, né? Ah, exatamente, né? Exatamente. Tá vendo? Se eu tô falando que o determinante de B é igual ao determinante de A, e o determinante de B é igual ao mesmo determinante de A, então significa que o determinante de A é igual a menos o determinante de A. Pega isso aqui agora e passa para o outro lado. Vai ficar o quê? Duas vezes o determinante de A é igual a quanto? Zero. E se duas vezes o determinante de A é igual a zero, o determinante de A tem que ser zero. Não tem saída. Okay? Então, se você trocar de ordem duas linhas, o determinante acaba tendo que ser igual a zero. Entenderam? Entendi, sim. O mesmo acontece com colunas. É a mesma história, tá? É o mesmo procedimento. Se for pensar, agora vamos pensar lá naquela definição. Lá naquela definiçãozinha maluca que foi colocada lá. Né? Naquela definiçãozinha maluca, que aparece um monte de produtinhos, né? Aí você tem lá duas linhas iguais. Aí você vai olhar, ah, tem um produto aqui. A paridade dele é par, então vai estar com sinal de mais. Mas vai aparecer um outro produto igualzinho a esse, naquele somatório, com paridade diferente, com paridade ímpar. Aí o que vai acontecer? Aquele produto, ele vai cancelar com o outro produto. Cada produtinho desse, naquele somatório enorme, tem um correspondente igual, porém com paridades diferentes. Aí acaba tendo os cancelamentos totais. Cancela um com o outro. Tá? Vamos ver só realmente isso acontece? Vamos ver. Pegar aqui no matriz 3x3, fica fácil de ver. Ele é... tem bastante produtos, né? Para a gente ter realmente, digamos assim, firmeza do que eu estou falando, né? Vamos pegar aqui a matriz A e eu vou deixar igual as duas últimas linhas, tá? Então aqui eu tenho A1, A12, A13, tá? Aqui eu tenho A21, A22, A23, tá? E aqui eu vou lá. A31, A32, A33. Depois eu vou modificar, tá ok? Senão a gente se perde. Tá legal? A princípio eu estou colocando diferente, mas depois a gente vai ver elas iguais. Então eu vou ter aqui esse fatorzinho aqui, A11, né? Com esse e com esse. A22, A33.
Eu botei esse fatorzinho aqui, A11. Agora, pegando esse indivíduo aqui, esse, agora me perdi, esse com esse, linha, agora esse com esse, A23, A32. Esse aqui é par, esse aqui é ímpar. Agora vou para o outro. É esse aqui. Eu vou ter esse, esse com esse e com esse. Vou botar assim. A12, A21, A33. E eu vou ter esse com esse e com esse. A12, A23, A31. Ok? Esse aqui com esse aqui eu tenho uma única troca, então aqui é par, esse aqui é ímpar. Agora eu tenho esse, eu tenho A13, vamos colocar esse com esse, A21, A32. E finalmente eu tenho esse com esse com esse, A13, A22. A31, ok? Esse aqui tem ímpar, que ele é par. Então aqui é mais. Agora eu vou modificar, ok? Onde? Agora no terceiro elemento. Vou olhar aqui no terceiro elemento, tá vendo? É sempre aqui, no terceiro elemento aqui. Tá legal? Eu vou trocar aqui. Vou trocar aqui os indivíduos, tá? Vamos ver aqui. Aqui eu vou trocar o A31. Cadê o A31? Pelo A21. Cadê o A31? Aqui. A31. Aqui vai ser o A21. E aqui vai ser o A21. Troquei. O terceiro indivíduo aqui. É sempre no terceiro. Estou mudando essa linha aqui, botando igual a essa. Tá? Aí ficou A21 nos dois, professor? Sim. Exatamente. Eu vim aqui, tá vendo? Aqui eu vou mudar essa linha, repetindo essa linha aqui embaixo, tá? Então é sempre o terceiro elemento que eu vou trocar, tá legal? É só o terceiro elemento. Então aqui eu tenho, era o A31, onde tinha o A31 eu vou encaixar o A21. Agora onde tinha o A32, cadê o A32? Tá aqui, aqui e aqui. Eu vou colocar A22. A22. E onde tinha o A33, eu vou colocar A23. A23. Agora você olha aqui, ó, tá vendo? Esse fator aqui, ó. Tem lá A1, A22, A23. A1. Aqui, bem aqui do lado dele, tá vendo? Só tá invertido aqui a posição, tá vendo? Mas é o mesmo fator, então esse aqui vai cancelar com esse. Justamente por quê? Por causa da paridade. Porque você vai ter os mesmos elementos, porém com paridades invertidas. E aí o sinal fica trocado. Aqui eu tenho A12, A21, A23. O que vai acontecer? Vamos ver aqui, A12, tá aqui de novo, 2, 3, 2, 1, tá vendo? Ele mudou a paridade. Então, esse aqui vai cancelar com esse. E esse aqui vai cancelar com esse. Exatamente na posição. Ou seja, dá exatamente zero. Justamente por causa da inversão da paridade. Tá? Quando você troca ali aqueles indivíduos. Beleza. A canetinha está apagando já. Deixa eu ver que hora é essa. Se não tiver passando muito aqui, o som. Dá 4 horas ainda. Dá tempo de fazer bastante coisa. Deixa eu mudar a canetinha aqui, a tinta da caneta. Está acabando. Acabou.
O último cartucho. Tem que comprar mais. Nós estamos na metade do semestre ainda. Tristeza. Vazião. Tá amado que é seco. Muito bem. Agora a próxima propriedade. As duas vezes são iguais. Agora essa aqui. Essa aqui é... Que é uma das mais chatinhas. Aí você vai falar assim, pô, essa é a mais chatinha? Então as outras não eram, né? Vamos colocar aqui no formato de determinante para ficar fácil de você ver. Então, esse determinante que vamos colocar aqui. Se eu pego o determinante de uma matriz A, 1, 1, A, 1, 2, até chegar a 1, 2. Ok? Vou ficar apertado aqui. Tem que aumentar isso aqui. Espalhar um pouquinho mais aqui, vou ficar mais para o meio. A 1, A 2, A 1, N, vou fechar para cá. Aí A 2, 1, A 2, 2, até chegar o A 2, N. Aí venho até uma posição R, que vem aqui A, R, mais R1, né? A, R1, mais um B, B, R1, A, R2, mais B, R2. Eu vou chegar até A, R, N, mais B, R, N. Aí eu vou até a última linha, mantendo tudo normal. A, N, 1, A, N, 2, até A, N, N. O que foi feito aqui? Nós pegamos uma linha, né? E acrescentamos um elemento em cada elemento dessa linha. Uma linha só, tá? Aí vai dar um determinante. O determinante dessa matriz é igual ao determinante A1, A2, até A, N, tá? A, 2, 1, A, 2, 2, até A, 2, N, vou chegar no A, R, A, R, 1, A, R, 2, até o A, R, N, e vou até a última linha, A, N, 1, A, N, 2, até o A, N, N, mais... O determinante da matriz A11, A12, até chegar a AN, A21, A22, até o A2N. Aí eu vou chegar na linha R, e aqui vai aparecer BR1, BR2, até BRN. E por último, AN1, AN2, até o ANN. Ou seja, eu posso separar isso aqui em dois novos determinantes, né? Onde essa linha aqui é trocada
pela primeira parcela, tá? E no segundo determinante aparece os segundos valores que aparecem aqui. Ok? Muito bem. Vamos lá. Ok, ok, né? Como é que a gente prova isso aí? Olhando pela aquela definição, né? Vamos chamar isso aqui de det de A, tá? Det de A, vamos chamar isso aqui de det de B. Chamar isso aqui de det de C, ok? Quem é o det de A? O det de A, né? É o somatório. Deixa eu ver qual a versão melhor para usar aqui. Acho que é a versão de Kuruda, né? Acho que eu estou fazendo o seguinte aqui, está diferente aqui. Vamos ficar bagunçado, vamos colocar aqui A, vamos colocar aqui B, e aqui vamos colocar C. Fica mais fácil. C. Então aqui vai ser o quê? Vai ser o delta B, A. Ah, não, C, né? C, I, U, C, I, U, C, I, U, U, C, I, 2, 2, até C, I, C, I, N, N. Vamos esquecer as paradas ali, vamos não ficar bagunçado. Tá ok. Aí o que vai acontecer? No meio desse produto aqui, ó, né, tem algum I, né, nessa brincadeira aqui, que vai cair exatamente na linha R, né? Então tem aqui um certo I, K, que é igual a R, em qualquer produtinho desse aqui. Em qualquer produtinho vai aparecer o IK, que é igual a R. Então, naquele momento que eu tenho o C e K, C e K, K, né? Que está exatamente na posição K. Ele vai ser exatamente, tem o A, que é o CR, né? CRK, CRK, que vai ser igual a AR, K, mais BRK. Ele encaixa bem ali no meio. Aí o que acontece? Eu vou ter esse produto, né? Quando aparece aqui o C e 1, C e 2, 2, aí 1, 1,
C2,2. Aí aqui no meio do caminho vai aparecer quem? O C, I, K, K. Meio que no meio do caminho. C, I, K, K. Eu vou até lá o C, I, N, N. C, I, N, N. No lugar desse indivíduo aqui, eu vou encaixar essa expressão. Tá? Então, isso aqui vai ser igual a quem? Vai ser C, I, 1. 1. C e 2, 2, e aí no meio do caminho vai surgir ARK mais BRK, C e N, N. Ok? Esses indivíduos que aparecem aqui, ó, que estão fora da posição, tá? Eles vão coincidir com os elementos dos A's. Então, na realidade, isso aqui vai ser o quê? Esse CI1, CI2, CI até, exceto aqui no meio, né, que é o único que fica diferente, é o que está na posição R. O restante se iguala aos elementos da matriz A. Então, esse aqui fica A, I1, 1, A, I2, 2, e vai aparecer A, R, K, mais B, R, K, e aqui tudo se repete de novo, mudando para A, A, I, N, N. Isso aqui eu posso separar, como se estivesse distribuindo, isso aqui é a mesma coisa que A, I1, e 1, 1, A, e 2, 2, aí eu chego aqui no meio do caminho, vai aparecer quem? O A, R, K, eu pego tudo de fora aqui, até chegar A, I, N, N, mais, aí vem, A, I, 1, 1, A, I, 2, 2, tá? Aí vai aparecer o BRK, A, I, N, N. Ou seja, esse determinante que aparece aqui, eu posso modificar, vou apagar aqui agora, tá? Eu posso modificar para... Troco isso aqui por essa soma. Então, aqui vai ser o somatório de delta P. Aí eu coloco esse produto, ou seja, A, I, 1, 1, até chegar A, R, K, até chegar A, I, N, N, mais o somatório do mesmo delta P, A, I, 1, 1, até B, R, K, até A, I, N, N. Bom, aí que nós chegamos aqui? Esse somatório, ele acaba se quebrando nesses dois somatórios. Esse somatório é um determinante, que é o determinante dessa matriz, tá vendo? Onde aparece todos os A's, tá vendo? E quem é esse determinante aqui? É dessa matriz, tá vendo? Onde na posição R, né? Eu botei R, R aqui, também fico confundindo tudo. Né? R, K, assim. Exatamente. Na linha R, tá vendo? Na posição R, que é exatamente o BRK que está aparecendo. Então aqui vai ser o quê? É o DET da matriz A, que é essa aqui, e esse aqui é o DET da matriz B. Exato. Então, o DET daquela matriz original, onde você soma essa linha com essa linha, né?
dá esse determinante, que a gente quebra em dois, que vira esses dois determinantes, que é das parcelas que aparecem aqui. Ok? Na prática, né, ele não é muito utilizado. O que interessa dessa propriedade é a sua consequência. Vamos ver a consequência dessa propriedade. A consequência. Consequência. Se substituirmos uma linha ou coluna, tá? Ou coluna. Pela soma dessa linha com outra linha, o determinante da nova matriz, é zero. Por exemplo, vamos olhar aqui uma matriz A. Então, a matriz A, 3 por 3, vamos lá. Menos 1, 2, 3, 4, 1, 2, 0, 1, menos 1. Essa é a matriz A, tá? Agora, eu vou criar a matriz B fazendo o seguinte. Eu vou pegar a linha 1, a linha 2, somar com a linha 3 e vou pôr no lugar da própria linha 2. Ok? Então, eu vou ter uma matriz B que vai ser isso aqui. Menos 1, 2, 3. Bom, aí eu vou somar essa com essa, fica 4. Essa com essa, fica 2. Essa com essa, fica menos 1. Tá? E aqui eu mantenho essa linha. 0, 1, menos 1. Ok? Professor? Oi. Tem alguém aqui, né? Não, na linha 2 fica 1, não, porque é 2. Ah, não. Não, eu estou trocando ali. Você somou 2 com menos 1? É, deixa eu fazer de novo a conta aqui. 4 com 4 com 4 com 0, 4. 1 com 1, 2. Ah, é 1. Tá certo. 2 com menos 1, menos 1. Beleza. Ok, se eu for olhar a propriedade, o que vai acontecer? Quem é o determinante de B? Determinante de B, se eu for olhar aquela propriedade, só para entender por que, que realmente dá zero. Ok? É isso aqui. É menos 1, 2, 3, 4, 2, 1, 0, 1, menos 1. Tá? Ok? Zero. É igual parei bobeira aqui ao determinante da matriz original. Estou com zero na cabeça. Da matriz original. Vai aparecer um zero aqui, eu falei zero.
substituindo uma linha pela soma dessa linha com outra linha, o determinante da nova matriz é igual ao determinante da matriz original. Então vamos ver aqui. Tá? Se eu for olhar isso aqui é igual a quem? É igual a menos 1, 2, 3, menos 1, 2, 3, e aqui vai aparecer 4 mais 0, vai aparecer 1 mais 1, e aqui vai aparecer 2 somado com menos 1. Né? E aqui embaixo eu tenho 0, 1 e menos 1. Ok? E aí, pela propriedade, isso aqui fica o quê? Fica menos 1, 2, 3. Aí eu pego os primeiros elementos. 4, 1, 2. E aí, 0, 1, menos 1. Somado, aí eu vou ter outro determinante. Qual é o determinante? Menos 1, 2, 3. Aí eu pego o segundo. 0, 1, menos 1. E aí, 0, 1, menos 1. Aí, se você olhar esse segundo determinante aqui, tá vendo? Tem duas linhas iguais. Então, isso aqui vai dar 0, né? Ou seja, acaba sobrando isso aqui. Ou seja, essa nova matriz B tem o determinante igualzinho ao determinante da matriz A. Ou seja, o determinante de B é igual ao determinante de A. Tá? Ok? Então, aquela propriedade, né, serve exatamente para a gente poder manipular. A gente manipula a matriz para que a gente consiga chegar a uma matriz mais simples de se calcular o determinante. Tá? Se você conseguir, obviamente, fazer isso. É claro, né, que a gente vai ter que ir pensando nas situações, tá, que vão ocorrendo no meio do caminho, né? Se você simplesmente soma e substitui, né, o resultado é mantido. Agora tem outras propriedades, né? Quando você multiplica uma linha por uma constante, o determinante é multiplicado também por aquela constante. Ah, então, se eu multiplico por menos 1, o determinante vai ser multiplicado por menos 1. Né? E aí você vai fazendo as devidas alterações, lembrando desses pequenos detalhes, né? Que é constante, que é os sinais que você tá atribuindo aí nessas multiplicações. Tá? Não é só simplesmente, a soma simplesmente às vezes não resolve nada. Né? Mas você resolve quando você lembra dessas multiplicações. Ok? E aí a gente vai manipulando até chegar numa situação simples, chegar numa situação em que o determinante é fácil de ser calculado. Tá? Vamos ver aqui. Não sei se eu vou fazer isso agora ou não. Tá, eu vou dar um exemplo de como é que você faz um determinante pensando dessa maneira que chega numa situação simples, tranquila. Tá? Mas para isso, a gente vai pensar no seguinte. Se uma matriz é triangular, o determinante é o produto da diagonal principal. Justificativa é justamente por causa da necessidade de aparecer. Então, vamos dizer que eu tenho uma matriz triangular superior. Né? Para ela ser superior, abaixo da diagonal
principal, todo mundo aqui é zero. Todo mundo aqui é zero. Ok? Então é cheio de zero aqui ou é cheio de zero aqui. Tá? Aí o que, que vai acontecer? Na hora de você calcular o determinante dessa matriz, esses elementos que aparecem aqui vão aparecer em produtos. Né? E sempre que eles aparecerem, aqueles produtos vão se anular. E aí o que acontece? Vai sobrar um único produto. Um único produto que não aparece ninguém daqui. Para não se anular, não pode aparecer ninguém daqui. E nesse produto que não aparece ninguém daqui, é exatamente o produto formado pelos elementos da diagonal. É o único momento. Saiu daquela diagonal, né? Ou seja, se pegar alguém aqui em cima, tem que pegar alguém aqui embaixo. E aí pegando alguém aqui em cima, pegando alguém aqui embaixo, vai aparecer alguém zero naquele produto. Então aquele produtinho vai sumir. Só vai sobrar aquela diagonal principal na hora da conta. Tá? E aí o que acontece? Isso aqui nos dá um cálculo simples para se calcular o determinante de uma matriz quadrada. Não importa o tamanho dela. Ela pode ser gigantesca, pode ser enorme. Tá? Porém, você pode calcular apenas multiplicando a diagonal quando ela for triangular. Né? Ou seja, tiver um triângulo de todo mundo zero abaixo da diagonal principal ou todo mundo zero acima da diagonal principal. E aí, o que a gente vai fazer? Vamos pensar numa matriz quadrada e como é que a gente faria para calcular o determinante de uma maneira um pouquinho mais tranquila. Tá? Então vamos calcular. O det de A, onde A é essa matriz aqui. Vou botar uma matriz 4x4. Vou botar aqui 1, 2, menos 3, 1, 0, 1, 2, 1, 1, 1, 4, 1, 2, 1, menos 1. Bem completinho aqui, né? Bem completinho. Bom, vou manipular, né? Aí o que eu vou fazer aqui? O que eu vou fazer? Vamos efetuar o escalonamento dessa matriz. Bom, eu já tenho um aqui, já tenho um aqui, né? Beleza, aqui está zero. Tá? Vamos eliminar esses fatores que aparecem aqui. Ok? Esses fatores. Bom, para eliminar esses fatores, eu posso começar a pensar, vamos multiplicar essa linha por menos 1. Tá? Então, eu vou transformar numa matriz nova, que eu vou chamar de A linha. Vou botar A1. Né? Essa matriz A1, aqui eu vou ter 1, 2, menos 3, 1, 0, 1, 2, 1. E aqui eu tenho menos 1, menos 1, menos 4 e menos 1. Vou manter aqui embaixo. Ok? O que aconteceu? Eu troquei o sinal, né, dessa linha. Então significa que o determinante de A é menos o determinante de A1. Você vai guardando isso na memória. Ok? Agora o que eu vou fazer? Eu vou pegar essa linha e vou substituir pela soma dessas duas linhas. Aí eu vou ter aqui, eu vou ter uma nova matriz, uma matriz A2, que é 1, 2, menos 3, 1, 0, 1, 2, 1. E aí quando eu somar e substituir, né, aqui vai ficar 0, porque 1 menos 1 vai dar 0, aqui vai ficar 1, né?
aqui vai ficar menos 7 e aqui vai ficar 0. A última linha vamos manter. Muito bem. Ok. Agora vamos tentar eliminar isso aqui. Né? Ou a gente pode trocar também. Vamos deixar aqui. Vamos eliminar isso aqui. Como é que a gente faz para eliminar isso aqui? Vou colocar o 2 em evidência, né? Ou seja, é como se tivesse dividido por 2. Aí eu vou formar uma nova matriz aqui, né? E aí tudo aqui vai ficar dividido por 2 e aqui vai ficar 1. Então é como se tivesse posto o 2 em evidência. Então, o determinante da matriz A2 é igual ao determinante da matriz A1. Isso aqui está na nossa memória. Ok? Porque apenas eu somei e substituí. Tá aqui. Mas aí o determinante da matriz A2 é igual a 2 vezes isso aqui. 2 menos 3, 1, 0, 1, 2, 1. 0, 1, menos 7, 0. E aqui vai virar 1. Aqui vai virar meio. Aqui vai virar menos meio. E aqui vai virar 1. Vai virar 1. Que eu ainda posso ainda colocar um menos aqui, para que ficar menos, menos, mais. E menos. E agora apareceu menos 1 igual tinha aqui. O que, que eu vou fazer? Vou somar essas duas linhas e vou colocar no lugar dessa linha aqui. Tá? Mas eu não posso esquecer o 2 aqui. Tá? Não posso esquecer o 2. Menos 2 que apareceu aqui. Então, o determinante de A2, então vamos colocar assim, determinante de A2 é menos 2 vezes, tá aqui. Aí vai entrar aqui agora a matriz nova, que é 1, 2, menos 3, 1, deixa ela quieto, 0, 1, 2, 1, ainda está quieto, não vou mais mexer nessa, tá? E aí eu tenho 0, 1, menos 7, 0, né? E agora eu vou somar essa com essa e colocar aqui. Quando eu somar essa com essa e colocar aqui, vai cancelar. Então quer ficar 0, né? Aqui, somando 2 com meio, fica 3 meios. Ótimo. E aqui, somando aqui, menos 3 com, vai ficar menos 5 meios. Menos 5 meios. E aqui, quando somar esses dois aqui, vai dar 0. Dá 0 aqui. Ok. Bom, eu já posso eliminar aqui, né? Mas antes eu tenho que multiplicar por menos 1 para poder ficar aqui. Se eu multiplicar por menos 1, aqui fica menos, aqui fica mais. E o sinal aqui fora, ele vai voltar a ser positivo. Agora eu vou juntar essas duas e colocar aqui. Então vai ficar 2 vezes 1, 2, menos 3, 1, 0, 1, 2... 1, aqui fica 0, 0, né? Aqui somando aqui fica 9, e aqui fica 1, né? A última linha, vamos repetir ela, 0, 3 sobre 2, menos 5 meios e 0, tá?
Tá? Então, o que, que eu vou fazer? Vou pegar o 3 meios em evidência, né? Vou jogar aqui para frente. Então, aqui vai ficar 2 vezes 3 meios. 1, 2. Menos 3, 1. 0, 1, 2. 1. 0, 0, 9, 1. Aí colocando 3 meios em evidência, aqui fica 0, aqui fica 1, né? Que é 3 meios. Aqui vai ficar menos 5 terços. E aqui continua 0. Continua 0. Agora vamos eliminar esse aqui. Para eliminar esse aqui, vai aparecer, tem que colocar menos 1. Então fica menos 1, aqui mais, e aqui permanece 0. Aí vem o menos aqui para frente. Vem o menos aqui para frente. Tá? E aí quando eu somar essa linha com essa, vai eliminar. Então vai ficar 1, 2, menos 3, 1, 0, 1, 2, 1, 0, 0, 9, 1, 0, 0, tá quase acabando. 0, 0, 9, 1 aqui. 0, 0. Aí fica 9 mais 5 terços. 9 mais 5 terços vai ficar 27, 32 terços. 32 terços e 0. Eu perdi o fio da meada, né? Que era a 1 era igual a menos um determinante de água. Tem uma troca aqui. Tem uma troca aqui. Não posso esquecer disso. Então aqui eu vou ter. Vamos lá. Tem o menos 2. Menos 2 e 3 meios. Não posso esquecer aqui. 2 e 3 meios. Então você quer ficar menos 2 vezes 3 meios, fala. Não seria 2 mais 5 terços para poder zerar a linha 4, você não teria que pegar a linha 1 mais. Sim, somar esse com esse. É, para poder zerar ali o. E eu somei errado aqui. Tem razão. 2 mais 5 terços, somei o 9. 2 mais 5 terços, 6, 11, 11 terços. 11 terços. Né? E aqui vai dar 1. Só outro erro aqui, vai dar 1. 1 mais 0, 0. 1 mais 0, 1 mais 0, 1, tá certo. Agora eu vou colocar 11 terços em evidência. 11 terços. Vai cancelar o 2 aqui, já vai ter cancelado o 3, né? 11 terços. Tá? E aí vai ficar 1, 2, menos 3, 1, 0, 1, tá? 0, 1, 2, 1, 0, 0, 9. Vamos colocar o 9 também em evidência, tá? Então fica 1, 1 nono, 1 nono, aí aparece o 9 aqui na frente, porque o 9 evidencia também. E aqui vai ficar 0, 0, 0, 0, aqui fica 1 e aqui fica 3 sobre 11. Ok, tá? Bom, aí eu coloco mais uma vez o menos aqui na frente, que vai cancelar com esse aqui, né? Vai cancelar com esse, e aí fica menos aqui e menos aqui, ok? Vou apagar aqui embaixo, escrever esse valor aqui embaixo, que é o det de A2 é igual ao det de A1, que é menos o det de A. Ok?
Pode esquecer isso aqui. Bom, aí quando eu somar, de novo, eu vou ter 9. Aí cancelou 2, cancelou 3. 9 vezes 11, né? Só sobra isso aqui. E aqui vai ficar 1, 2, menos 3, 1. 0, 1, 2, 1. 0, 0, 1 e 1 nono. 0. Vou somar. 0 vai cancelar. Né? E aí eu vou ter 1 nono. Menos 3 onzeavos. 1 nono menos 3 onzeavos. Né? Ou seja, o det de A2 é igual a quem? Esse det de A2 é igual a 9 vezes 11 vezes 1 nono menos 3 onzeavos. Fazendo a conta aqui, vai dar 99, né? Vai cancelar, né? 9 e 11 cancela. Então vem 11. Que é 11 vem para cá, menos 27. Menos 27. Que vai dar menos 16. Certo? Que é igual a menos o det de A. Né? O menos det de A é menos 16. Então o det de A vai dar 16. Tá? Então. Essa é uma maneira de você calcular o determinante, você fazendo, efetuando escalonamento da matriz até você transformar ela numa matriz triangular, porque aí você faz um produto da diagonal, né? Aí o que sobrar na frente, né? Você efetua as multiplicações. Não pode esquecer, né? Cada vez que você tem uma constante, você põe em evidência, lá para frente do determinante. Cada vez que você multiplica uma linha por menos 1, né, para você poder fazer o cancelamento, vai um menos lá para frente, não esquecendo esses detalhes, não tem erro, tá? Não tem erro, você consegue calcular o determinante do tamanho da matriz que aparecer, pode ser gigantesca, o trabalho que você vai ter é de fazer o escalonamento, tá? Então essa é a primeira maneira que a gente já aprendeu para calcular o determinante. Próxima aula a gente faz mais, tá? Outras formas. Aí tem o método de Laplace, que não é tão simples, né? Mas é uma fórmula mais visual para a gente conseguir fazer isso. Né? É claro que o trabalho ainda é enorme, dependendo do tamanho da sua matriz. Né? E tem outras técnicas, né? Mas aí são situações particulares. Situações gerais é essa forma que você faz o escalonamento ou por Laplace. Ok? Bom, gente, vamos encerrar hoje, né? Que hoje foi